Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Mais um videozinho de terror, mais Last Friday, que eu achei no Game Jolt de novo, porque eu sou pobre. E eu não sei do que se trata esse jogo, na verdade. Eu já vi ele, mas eu não lembro de porra nenhuma. Então, vamos ver. Essa é a demo, que nunca foi lançada, na verdade. Ah, legal, mano. Quer dizer, eu nunca não, meu Deus. Combate? Como é que é? Tá bom. Vamos ver o que é isso aqui, mano. Esse jogo nunca vai ser lançado. Ai, minha cabeça. Vai acabar logo, eu prometo. Alô? Caralho, a pancada foi forte, hein? Desculpa. É. Que susto, porra! Nossa senhora, mano. Calma aí, deixa eu ver. Tá. É o quê? Chave do banheiro. Encontrei atrás do armário. Armário não, mano. Espelho. Tá. Nossa senhora, a sensibilidade tá... Meu Deus, calma aí. Tá, eu acho que tá melhor. Acho. Usei o banheiro da chave. A chave do banheiro. Puni todos eles com dor. Ai, que legal, cara. Sério, mano. Ai, não me pune não, por favor, velho. Eu tenho pernas? Eu não tenho pernas, mas eu não consigo olhar pra baixo e andar pra frente. Um bom jogo. Enfim. Tá, vamos sair então, né? Vamos sair. Que é isso? Puta que... Oh, meu Deus. É, pode sair. Obrigado. Que susto! Nossa senhora, velho. Parecia que um vulto passou entre mim. Parou com isso. Pare. É... Caralho. Dá pra agachar? Pega a faquinha dele aí. Pega aí. Ele não tem cabeça. Vai levantar, né? Tá trancado. Olha só, amigo. Se eu fosse você, eu pegava a faca dessa mão agora. Ele não tem mão, mas... Eu pegava. Ai, a mão dele. Puta que pariu, velho. Tá, nossa senhora. É puzzle. Obviamente. Imagina se não. Dá pra pegar esse sabão aqui? Não dá. Preciso remover isso aqui, mano. Eu esqueci o nome disso. Tá, vou remover com a chave então, né? Tá. Não dá. Mano, o jogo não me deixa agachar, não. Tá. Tem coisa aqui atrás. Pode ter escondido, né? Aqui também a cortina. Não. Aqui embaixo. Que isso, porra? Ah, calma, eu não entrei aqui. Tem alguém aqui? Não, eu não consigo abrir. Foda-se. Meu Deus do céu. Tá bom, exploramos a área. Ah, dá pra abrir aqui, porra. Ah, não tem porra nenhuma. Tá. Nada. Não tem... Ah, tem mais aqui. Tá, calma. Puta que pariu. Tem alguma coisa aqui? Aqui atrás... Caralho, velho. Aqui dá pra abrir isso aqui? Não. Vou cortar isso aqui. Corta com tua mão, caralho. Corta com a mão desse cara aqui. Pega a mão dele. Não dá, foda-se então. Trancado.
Pega, não pega. Ah, a luz tá. É sem luz. Opa! Abriu! Ah, caralho! Quem é o otário agora? Ah, não. Quem é a cara de merda agora? Acho que é isso, né? Não sei o que significa turd face. Opa. Eu tenho que ligar esse negócio. Esse negócio. Tenho que ligar esse gerador de alguma forma. Com a chave. Não. Tá. 3, 5, 7, 2. 3, 5, 7, 2. 3572, 3572, 3572, 3572, você tá aqui? Tá. 3572, 3572. Ah, caralho! Simbora então, vamos lá. Vamos indo. Por favor, música continua, mano. Por favor. Eu tenho medo. Eu tenho muito medo. Desculpa, lembrei dessa antiga canção. Opa! É uma lanterna. Sim, você poderia pegar, por favor? Não? Vai tomar no teu cu, otário. Vai morrer por causa disso, não quer enxergar no escuro. Caralho, mano. Opa, abriu. Tá abrido. Peguei uma alavanca. Não. Não tá funcionando. Beleza, então. Tranquilo. A morte vai te libertar. Olha, a morte vai libertar eles. Com certeza, é assim que funciona. A morte. Às vezes também, né? Às vezes não. Particularmente, eu acho que não. Tá, eu peguei essa alavanca aqui pra enfiar no meu rabo. Só pra ser, né? Porque eu não sei onde bota isso aqui. Que agressividade, né, velho? Por que que eu sou tão agressiva assim, né, mano? Não, não tem porquê. Eu boto. Tira com a alavanca. Não dá. Que isso? Não tá, não tem nada. Nada. Tá, é aqui, né? Ah, aí. Tá, e agora? O que que isso fez? Abriu alguma coisa lá embaixo? Tá aí, né? Fica aí. Continue aí. Continue assim. Fica aí mesmo. Meu Deus do céu, meu. Que medo. Nada aqui. Abre aqui? Não. Ah, abriu aqui, né? Aqui. Chave de foda-se. Não, calma. Antes de eu ir. Porque tá funcionando agora, né? Eu vou subir aqui. E abrir aquele negócio lá, que eu não sei o nome. Aquele plate. Não, mano. Just ice. Eu ia, mano, eu ia falar apenas gelo. Mas não é apenas gelo, é justiça, caralho. Apenas gelo é foda, né? Caralho, mano. Abre, abre. Abre aí, vai. Pô, que demora do caralho, hein? Ai, meu Deus. Puta, agora eu tô com medo. O que é que eu. Como é que aquele menino sem cabeça e sem mão saiu, velho? Um sinal de extra com um golpe. Um X senta no final. Quem tá no meio? Quem tá no negócio do meio? No, na cadeira do meio? Eu não lembro disso. Seis. Seis. Tem alguma coisa? Uma faca. Puta que pariu, tá fudido. Nossa.
de delícia. Ah, não abre. Ah, tô trancado. Tá, calma. 6. Com abre golpe. Ah, tá. Tá aqui já. Ah. Tá, calma. É menos, então? É isso? Menos. Vezes. Chuta o último, sei lá. Não, começa... É o 6. Então, aqui é menos, eu acho. Aqui é menos. Aqui é X mesmo. Aqui é X e aqui é alguma coisa. Não. Caralho, finalmente, velho. Pô, não tava entendendo que isso aqui era um mais. Porra. Chave. Eu peguei mais uma chave, velho. Eu não sei pra quê. Ai! Que é isso, porra? Morre. Como você tá andando, amigo? Que porra foi essa, velho? Aí. Quê? Nossa, tava fechado ainda. Filha da puta. Nossa senhora, que sujo do caralho, velho. Mano, não sei se minha vozinha tá meio diferente. Ai, meu Deus. Mas é porque eu tô com um ponto no meu dente, velho. Amigo? Oi, Jeffrey. Eu espero que você não tenha esquecido que hoje é sexta. Você sabe, o dia de promoção sênior. Eu não sou Jeffrey, caralho. Meu nome é Howard. Ah, desculpa. Pensei que você era meu melhor amigo, Jeffrey. Você sabe, as luzes aqui é muito... Beleza, não tô surpreso. Foi você que me trancou no banheiro? Foi você que me trancou no banheiro? O quê? Não, não fui eu. Ok. Amigo. E você? Você vai pra festa? É, eu acho que é festa, né? Você quer namorar comigo ou o quê? Eu vou... Haha, você é engraçado. Não, definitivamente não. Eu e Jeff... Não tem... É, date no, na festa. Nós só vamos lá pra... Ficar bêbado e rir que nem idiotas. Quem pensar assim... Isso vai ser... A melhor noite... Da vida deles... Você quer se juntar a gente? Parece legal, é. Parece legal. Legal. Você conhece a galera do... Banheiro na escola? Não, não é banheiro, né? Restroom. Do segundo andar, esteja lá 7:30. Eu vou trazer uma garrafa de uísque pra gente fuder muito. Não é fuder, mas ficar muito caralho, muito louco pra festa. Beleza. Legal. E não esqueça, 7:30. Eu posso matar ele? Não esqueça, 7:30. Tá. Acho que eu posso matar ele, né? Eu não vou fazer isso como melhor amigo, mano. Ele me chamou pra uma festa. Ah, eu tenho que ir pro segundo andar, né? O que, que é segundo andar? Que porra é essa? Ai, eu acho... É 1996. Não tem 6. Amigo,
Ah, tá. É 19h30. Otário. Tá lá. Que isso? Caralho. Cara, acabou isso? Pô, é isso então, mano. Caralho. Muito foda, velho. Muito... Pena que não vão continuar, né, mano? Porque já faz tanto tempo. Acho que é 2016 esse jogo já. E aí tá na demo ainda. Provavelmente nunca... Nunca vão lançar, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham curtido. Pô, joguinho da hora. Puzzlezinhos da hora. E é isso. Se gostou, deixa aí nos comentários pra saber se vocês gostaram também. E é isso, velho. Se cuidem. Até o próximo vídeo. Tchau.